o ônibus é doido, velho, já até ultrapassar. Estamos chegando em Cacoal. Vamos parar aí um pouquinho na van ali só para tirar uma foto. Apertado ali. Para aqui mesmo, né? O amortecedor dela deve estar ruim mesmo. Ela abaixou bastante, né? Ai, rapaz do céu. As carretas andam, hein? Ai. Salve, galera! Chegamos aqui em Cacoal. Estamos em frente à van aqui, ó. Cacoal Rondônia. Se inscreve no canal aí, galera. Olha o Guilherme aqui. A nossa nave aí, ó. Pro 160 2016.
posso ficar aqui, né? Não. Esse negócio tá baixo, né? Não. Ah. O quê? Tô vendo, não? A polícia tava de... É doido, né? Esses negócios aí ficam um minuto e meio, né? Fechado. Tá doido. No tempo das águas agora, assim, ó, lá tá tudo filé, assim, a paisagem, assim. Aí nós tá querendo amanhã à tarde que tem um pôr do sol, pô, bem bonito. Eu nasci naquele prédio ali, ó, aquele prédio de cinza lá, ó. O quê? Eu nasci ali naquele prédio. Nasceu ali? É o quê, hospital? Eu nasci ali no hospital.